Oi, gente! Ai, que ódio, olha aí, ó. Já até quebrei a xícara, né? Fiquei emocionada de ver tanto homem aí prestando atenção em mim. Fiquei toda, né? Toda flexível. Safadinho. Tô aqui pra mandar um recadinho pra vocês, homens. Um assunto que você mais gosta, viu? Que é comida, dormir, dormir, comida, dormir, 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 comida, dormir. Não, mulheres. Nós somos muito mais complexas do que vocês, viu? Seus canela peluda, seus futebol de domingos, futeboys de futebol ou futeboys? Esses plurais, plurais. Ai, olhemos. Campainha, vou lá, viu? Daqui a pouco eu volto, tá? Pera aí. Já vai! Mas quem é que fica tocando a campainha nessa hora da madrugada? Quem que é? Já passou do almoço? Fala sério, Mary Help. Olha aí, força do hábito, já vem aqui abrindo geladeira, nem quero pegar nada ali.